Oi, pessoal! Bem-vindos ao canal Bastidores do Luccas Neto! A Giovanna Alparone gravou um vídeo muito fofo junto com o filho do Luccas Neto, o Luke! Antes de ver, deixa um like no vídeo se você gosta dos dois juntos! Comenta e se inscreva aqui no canal! Aqui, você tem vídeos novos todos os dias! Não esqueça de voltar no canal! Dá oi, pessoal. E o Luke adora brincar com isso aí, ó. Aí ele tá aqui me ajudando a fazer a make, né, Luke? Então, pessoal, hoje a gente tá aqui. Eu estou muito, muito animada. Tá meio nubladinho, aí a gente confia que daqui a pouco vai sair um solzinho, né? Dá beijinho. Faz um biquinho. Beijão. Ai, meu pijama, coitada.